8:02 em Campos, faz tempo bom com 22 graus agora na planície Goitacá. E hoje no programa Folha no Ar, com oferecimento de Proteus, serviços de saúde e medicina ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015, Unimed Campos, cuidar de você. Esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar, 80 anos de tradição em Campos, e o apoio de Unicred Norte Lagos, quem conhece, valoriza. Voltamos com o Arnaldo Neto e com o Aloysio Abreu Barbosa, conversando com a ex-senadora por Alagoas e pré-candidata a deputada federal pelo Rio de Janeiro, Heloísa Helena. Aloysio, eu volto com você, por favor. Agora, só para, antes de entrar no tema do bloco, a senhora falou uma coisa em relação à campanha de 2006. A senhora ficou em terceiro lugar, como falamos aqui, e o segundo turno foi disputado entre o presidente Lula, que acabou se reelegendo, e o seu hoje vice na chapa, a época tucano de alta plumagem, acho que não deixou de ser, embora fora do PSDB, né? E foi até engraçado ver Alckmin gritando Lula, Lula, Lula. O Chuchu apimentou. Mas a senhora ficou em terceiro lugar e disse aqui que foram usadas... Porque o nome fake news, ele surge... Ele vem não da academia, ele vem da imprensa dos Estados Unidos na campanha... Com certeza. De 2016, que o Trump se elegeu. A imprensa dos Estados Unidos alcunhou de fake news as notícias veiculadas na rede social mentirosas contra a campanha de outra mulher, né, como era Hillary Clinton, que acabou, embora vencendo no voto popular, perdeu aquela eleição no colégio eleitoral. E dali ficou cunhada a expressão. Mas a senhora falou que já foram usadas contra a senhora fake news naquela campanha de 2018. E como a senhora se referiu a encerramento de Bolsa Família, quero crer que tenha partido dos seus ex-companheiros do PT, que a Alckmin não faria. Né? Não era bandeira de Alckmin a Bolsa Família, era bandeira de Lula. E o ministro Luiz Fux, recentemente, o que foi feito com a sua companheira do Rede, Marina Silva, que chegou a ameaçar a polarização PT e PSDB antes de Bolsonaro em 2014, sofreu pesadas críticas reprováveis até moralmente, né? Pesadas, do ex-partido também, do PT, ex-partido dela, da senhora, e o ministro Luiz Fux, na presidência, hoje presidente do Supremo, mas na presidência do TSE, disse que considerou aqueles ataques à Marina como fake news. Como é que a senhora avalia isso tudo? Bom, primeiro, você fez uma correta, né, do ponto de vista intelectual, resgate de onde aparecem esse nome, fake news, né? Claro que é um nome mais, digamos, mais sofisticado, né, do ponto de vista da linguística, do que mentira, canalice, safadeza, que é o que está por trás das fake news. Não é à toa que o publicitário de estimação de Hitler, o velho Goebbels, dizia que mentira repetida muitas vezes vira verdade, e realmente vira. Né? Marina vivenciou situações extremamente dramáticas, e eu também, não somos os únicos, né? Mas eu digo para você, assim, pode ser o meu maior inimigo, pode ser o meu maior inimigo, maior adversário político. Eu sou, se tem uma coisa que eu sou incapaz de fazer, é de criar uma mentira sobre a pessoa e sair divulgando. Às vezes, até quando eu recebo uma determinada nota sobre alguém, pode ser uma pessoa que eu despreze, tenha repugnância dela, mas eu não faço. Não tem aqueles sites que você procura saber se é verdade ou mentira? Eu vou naquele site, eu tenho uma mania de fazer isso, não gosto, pode ser alguém da minha família, num grupo de família, seja em relação a qualquer ídolo, né, da política do outro, eu vou lá e explico que não é verdade, ou que é verdade, ou que foi feito de outra forma. E eu digo a você, assim, mesmo que eu nunca tivesse sido vítima desse tipo horrendo de banditismo político, que vai desde questões relacionadas à nossa honra pessoal, né? E na circunstância de Marina, que Marina é uma pessoa infinitamente calma, é uma pessoa incapaz, até do tipo de brutalidade que às vezes eu faço,
ela não altera a voz como eu altero a voz. Então, às vezes eu achava assim, eu me sinto profundamente triste de mentiras duríssimas e perseguição implacável que fizeram contra mim pelas posições que eu defendi. E eu digo para você, Aloysio, assim, em relação à Marina, eu ficava até mais triste por conhecer ela como eu conheço, saber o temperamento dela e saber que ela seria incapaz de um grito ou de uma brutalidade contra determinado adversário, né? Mas eu sempre digo, ora, se fizeram com ela, né, imagina o que fizeram comigo, porque eu não aceitei me ajoelhar. Ontem mesmo eu estava vendo umas coisas, assim, eu acho natural quando as pessoas me perguntam, oh, Aloysio, onde é que você andava? Eu digo, meu amor, estava em sala de aula, estava trabalhando, porque sem mandato você não tem visibilidade pública. Quando você tem um mandato é fácil, é fato que você tem uma tribuna, tem mais visibilidade pública do que quando você está os dois horários em sala de aula, preparando aula. Então, você tem até pouco tempo de ficar interagindo nas redes sociais, né? Mas essas mentiras, elas são terríveis, terríveis. Ontem eu estava vendo uma pessoa até dizendo assim, quando não tem o que dizer de você, aí diz assim, onde é que estava essa Heloísa? Dizem de Marina também, só aparece 4 em 4 anos, né? Essas coisas. E estava dizendo, ela saiu de um sarcófago. Eu digo, sarcófago era coisa para os grandes, né? Do Egito. Eu não teria como sair nem da rede onde os meus antepassados eram enterrados no Alto Sertão. E as pessoas fazem isso. Então, isso é horrível. É por isso que eu digo, machismo e banditismo político não está apenas naqueles setores que ideologicamente eu contesto e eu enfrento no campo ideológico. Tem coisas que são feitas, né? Horrendas, horrendas. Até quando eu mudei o domicílio aqui, né? Uma pessoa que é conservador ou reacionário, que faz determinadas colocações, eu até entendo, contesto com dureza, mas eu entendo. Imagina pessoas que se dizem, né, de um campo progressista ou de esquerda e fazem comentários horrorosos sobre a outra pessoa, especialmente sendo mulher, da honra pessoal, da sexualidade, coisas horrendas que eu já vivenciei. Mas eu me sinto feliz comigo mesma por não reproduzir esse tipo de banditismo político. Marina também não faz. A gente tem muita cautela em relação a isso. Então, são coisas horríveis, né, que são feitas e vão ser feitas ainda mais este duro ano eleitoral, né, onde a idolatria está presente em determinadas candidaturas, vai ser dureza de enfrentar. Heloísa, você foi vereadora, vice-prefeita, senadora, vereadora e vice-prefeita por Maceió e senadora pelo estado de Alagoas. Desta vez, seu nome aparece como pré-candidata a deputada federal pelo estado do Rio de Janeiro. Essa mudança de federação, o que levou a essa mudança? Você chegou a citar lá no primeiro bloco, de um contexto histórico, de um momento histórico, e que levaria a essa mudança. Quais foram os motivos que te trouxeram para cá, para o Rio de Janeiro, como pré-candidata a deputada federal? Bom, antes de eu entrar no contexto histórico, que foi realmente uma discussão que foi feita para que Marina fosse para São Paulo e eu fosse para o Rio, até porque ela preferia ir para São Paulo e eu já preferia vir para o Rio. O Rio, como vocês lembraram, foi o estado que proporcionalmente mais me acolheu politicamente e que me deu a honra, né, não apenas de uma votação tão bonita, tão generosa, mas me deu a honra também de ser abraçada politicamente. Eu sempre acompanhei muito o Rio, tanto por essa questão, né, emocional, porque meu pai trabalhou aqui, deixou lágrimas, suor e sangue aqui na construção civil. Meu irmão mais velho nasceu aqui. Quando eu fui candidata a presidente da República, a nossa base, que era a base... Você sabe que a maioria dos partidos tem como sede nacional... ou Brasília ou São Paulo. A gente fez a nossa base aqui. Eu sempre vim muito aqui, né? Sempre ficava entre Rio, Brasília e Minas, pelas circunstâncias da minha neta. Então, nós discutimos internamente que era muito importante. Na época, não tinha a questão da federação, da proposição de federação com o pessoal, foi em março do ano passado, nem legislação tinha dessa questão tão complexa, porque é muito complexa mesmo,
essa questão de federação, não é aliança, não é fusão, e é uma, digamos, uma inovação para resolver determinados problemas políticos, porque essa que é a realidade da federação. Então, não tinha isso. E nós tínhamos discutido que, como a nossa principal atividade tinha que ser, além da atualização da Plataforma 18, com propostas para Rio, São Paulo, Alagoas, Nordeste, Brasil, era buscar os maiores colégios eleitorais para que a gente pudesse disputar mentes e corações, disputar no imaginário popular alternativas a esse modelo que considero fracassado, que é o modelo neoliberal de intensa exploração humana e exploração predatória da natureza. Então, nós já tínhamos decidido isso, né? Inclusive as formalidades já tinham sido feitas, porque a gente já tinha discutido isso. Não foi fácil para nenhum de nós tomar uma decisão dessa. É sempre difícil fazê-lo, mas nós entendíamos que era de fundamental importância. E eu agradeço profundamente, né? Por isso que quando Marina disse, não, eu não queria ir para o Rio, eu digo, eu vou para o Rio. Se tiver que mudar o domicílio eleitoral, eu vou para o Rio de Janeiro. Por todas essas questões, eu sempre acompanhei muito o Rio, Neto, sempre. Eu digo assim, durante a pandemia, quem é da minha área, né, que eu sou enfermeira sanitarista, e minha área é da Universidade de Epidemiologia e Planejamento, então todos os dias, meu irmão, que é médico também do setor público, ele sempre brincava, porque dizia que parece que os primeiros boletins epidemiológicos que eu estava pegando, né, era Alagoas, Rio de Janeiro, e depois começava a todos os outros boletins epidemiológicos, porque são impactados diretamente pelas condições objetivas de vida onde as populações mostram, né? Então, do ponto de vista nacional, os projetos que nacionalmente a gente defende, defende para todos, para o Brasil todo, né? Claro que as emendas, acaso eu tenha a honra de ser deputada federal, né, e representar o Rio de Janeiro, claro que serão específicas para aqui, para o Rio de Janeiro. Eu encontrei uma amiga minha que disse que mora num lugar luxuoso aqui no Rio de Janeiro, e ela disse, olha, Heloísa, eu tenho divergência num monte de coisa que você defende, mas eu vou votar em você porque eu acho que você defende o Rio de Janeiro, porque eu chamo muito o Brasil profundo, o Rio de Janeiro profundo. Então, tem pessoas que podem que votam em mim e sabem que eu não defendo nada que vá diretamente favorecer a elas, mas que entendem que é importante que tenha alguém que possa defender as políticas sociais, as políticas públicas, sejam relacionadas à mobilidade urbana, ao transporte, à habitação, ao meio ambiente, à saúde, à segurança pública e à educação, com base no que eu acredito. Então, nós decidimos isso. Não foi fácil, pessoalmente, para nenhum de nós, né, tomarmos essa decisão. Eu já estava, né, há mais de 2 anos e meio também fora de Alagoas, né, indo sempre, porque eu digo sempre, eu nunca esqueço minhas raízes e sei que minhas raízes me alimentam, mas não são âncoras na minha jornada, né? Nunca foram. Então é isso, né? Porque se eu tivesse que fazer qualquer coisa, eu até teria me vendido aos governos federais para ser eternamente senadora no estado de Alagoas, e não o fiz. Pois é, a senhora falando sobre adotar o estado do Rio, né, vir para o estado do Rio, Aloysio, Arnaldo, acompanham também, o Aloysio há muitos anos também, é extremamente receptivo. Brizola, né? Um gaúcho. Ribeiro, tem um. Mineiro, tem, com um, certeza. Tem um paraibano aí também. Lá da Paraíba, João Pessoa, né? O Lindbergh Farias. Né? Muitas pessoas. A família do Delmiro Gouveia, inclusive, um monte é daqui. Né? É. Que agora, foi um desbravador das águas do nosso Rio São Francisco. E você sabe, né, que a cidade que eu nasci, olha que coincidência, né? Os amigos meus lá de Pão de Açúcar, eles ficam brincando, né? Dizendo, eu não acredito, que a cidade que eu nasci, o nome é Pão de Açúcar. E o nome é Pão de Açúcar porque tem um monte, né? Um rochedo com a mesma característica do Pão de Açúcar daqui. Que, na verdade, era porque o açúcar, quando era encaminhado para a coroa portuguesa, era num depósito de forma cônica.
Então, em função disso também, lá em cima tem, né, não é o daqui, mas lá em cima tem uma estátua também do Cristo Redentor. Aí os meus amigos de infância dizem, não é possível, né? A sertaneja nasce aqui em Pão de Açúcar, depois cheia de cabelo branco, ainda vai fazer novas lutas e novos campos de batalha pelo... sob os olhos de outro, né? De outro Pão de Açúcar. É. Mas é como você diz, é a cidade que abraça, que adota e que acolhe pessoas as mais diversas. Mas a minha pergunta é, nesses casos, cada eleição é uma eleição, e a senhora sabe na prática o que nós aqui só conhecemos na teoria, né? Podemos conhecer os caminhos da teoria, mas na prática, como é que vai ser essa eleição? Depois de uma eleição tão atípica, como a senhora já falou no bloco anterior, né, que acabou gerando aí o presidente que nós temos, os políticos que temos, enfim. Como é que a senhora entra nesse cenário como uma novidade para o Rio de Janeiro, entre aspas, né, porque agora a senhora vai disputar com o pé no chão aqui, com os candidatos também que estão aqui, que são daqui e estão aqui. Como é que a senhora pretende trabalhar nesse campo todo diferenciado? A eleição que promete ser uma eleição, sinceramente, muitos falam que vai voltar a eleição tradicional, que não vai ter nenhuma surpresa, que não vai ter. Eu tenho muita dúvida quanto a isso, até por conta dessa questão de internet. E como é que a senhora então pretende formular a sua caminhada nesse, eu diria, nesse terreno meio que estranho? Bom, primeiro que você tem razão, é uma eleição muito dura, né? Toda eleição onde a polarização está em torno dos ídolos e não em torno dos projetos, é sempre muito complicada. Não é à toa que a gente da rede, né? Embora a gente esteja em uma federação, ainda não está regulamentada, né, pelo TSE, mas tem uma possibilidade de uma federação, mas nós da rede, né, a questão é tão complexa que nós, inclusive na rede, ao atualizar a plataforma 18 com as propostas para o Brasil, nós liberamos as nossas direções e os nossos dirigentes e militantes em torno da campanha presidencial. Não é à toa que Randolph, meu querido irmão de caminhada, é mais jovem do que eu, mas sempre a gente militou junto, nos outros partidos por onde passamos juntos. Então, o Randolph está na coordenação nacional da campanha do ex-presidente Lula, e eu já disse que não abro mão, como mortal, de apoiar a candidatura do Ciro. Eu digo, todos os mortais, eles têm o direito de escolher o que acreditam, porque senão é a mais perversa das ditaduras. Então, eu quero escolher, eu escolho uma candidatura pelo programa que ela apresenta, né? E no segundo turno é outra coisa, que eu espero que está votando nele também no segundo turno. Tem uma questão dramática, inclusive nas candidaturas do Executivo também. A rede, muito antes de eu estar aqui, a gente já tinha decidido que vamos apoiar a candidatura do Marcelo Freixo e a candidatura do Molon ao Senado, né? Se essas candidaturas se constituírem como candidaturas, porque, né, é sempre muito nebuloso e complexo as articulações das forças políticas, mas seria essa caracterização, né? Se eu tiver a honra de chegar lá, independente de quem seja o presidente ou o governador, os prefeitos, eu vou agir com a honestidade como eu sempre agi e com respeito às escolhas feitas pela população. Tem muita gente que diz, tem que resolver logo no primeiro turno, porque senão vai ter golpe, isso, aquilo, outro. Eu estou entre aqueles que dizem que não acredito que vai ter golpe, e se golpe houvesse, eu estaria lutando com todas as minhas forças e com todas as armas disponíveis contra qualquer experiência de golpe ditatorial. Respeitaria quem vai para o exílio, mas eu vou ficar aqui lutando pela pátria que eu acredito. Não acredito que haverá. Tem gente que fica também fazendo esse amedrontamento e tal. Então, eu não tenho medo, né, de nenhum
ídolos das grandes torcidas que estão sendo colocadas hoje, e como mortal eu quero ter o direito de votar num projeto. E, então, até internamente, a gente sabe da complexidade. Eleição, eu sempre digo que é uma máquina de moer gente, sonhos e dignidades, né? Acho que tem espaço para todo mundo, né? O Rio de Janeiro, até no número de cadeiras para deputado federal, tem muitos, né? Então, se o povo do Rio, a gente não pode falar em campanha, né? Para não dar multa para a rádio, né? Não podemos falar disso, mas eu digo assim, né? As pessoas escolhem. Se as pessoas se identificarem, né, com os projetos que eu defendo, com a coerência que marcou a minha vida e com a honra pessoal que eu não abro para ninguém, então as pessoas farão a escolha. É difícil, é um processo eleitoral difícil, especialmente quando as pessoas se dividem nas torcidas em relação aos ídolos, né, que estão na frente da pesquisa. Isso é ruim, atrapalha, mas faz parte da democracia. A gente não vive numa democracia ainda porque não tem justiça social, não se consolida uma democracia apenas porque aqui estamos a falar do que acreditamos, mas tem uma democracia representativa, mesmo frágil. A gente tem a obrigação de duelar todos os dias no campo de batalha pelo que eu acredito e, humildemente, aceitar o resultado e continuar os combates, né, depois das urnas, se a gente entender que são necessários fazer. Então, eu sei que é difícil, né, mas a gente conhece razoavelmente e vamos trabalhar. Eu digo sempre que quando a gente vai para uma campanha, né, quem faz campanha como eu, é como se a gente tivesse com as mãos e distribuindo panfleto ou teclando, né? Porque no caso meio específico, as minhas redes sociais eu não tenho assessoria. Não tem o Jipe, mas não? Do ruim ou do bom, sou eu mesmo que faço. Não tenho mais não o Jipinho. Meu irmão ficou com ele. Mas tem outros que têm empréstimo para a gente também. Então, é como se a gente fosse para o campo de batalhas com as mãos para enfrentar os poderosos tanques de guerras sujas. Mas nós temos também uma infantaria de gente simples, do povo, gente de vários setores sociais que vão olhar no olho do adversário e vão fazer esse combate como necessário é de ser feito. Senadora, eu citei aqui no final do bloco passado, a senhora falou, eu posso estar falando muito, aí se fala que mulher fala muito, eu falei, olha, se preocupa não, porque nós temos aqui alguns convidados da política de campos, né, política estudantil também, né, política de ensino. E falei que tem três personagens que a gente entrevista que falam bastante, que são o ex-governador, o Roberto Henrique, ex-prefeito de Campos, e o Jefferson Mendes Azevedo, que é reitor do IFE, né, Instituto Federal Fluminense, que é a maior instituição não só de Campos, como da região. Ele mandou aqui. Conheço a instituição, sim. Ele mandou aqui para o WhatsApp. Inclusive, que é fruto de Nilo Peçanha, o único campista a chegar à presidência da República, ainda como escola de presos ativos. Mas ele mandou aqui, a entrevista está excelente, e mandou emojizinhos da boca fechada com zíper. É da boca dele, né? Manda a senhora por hora. Guerreiro, muito obrigada aí, né? E eu queria lembrar que Cláudio Nogueira falou de Brizola, realmente foi uma figura que marcou a política do Rio, né? Marca até hoje, é um gaúcho, como foi gaúcho Getúlio Vargas, naquela época a capital da República era o Rio de Janeiro, se matou no Palácio do Catete, no Rio, né? Mas tínhamos também alagoanos marcantes aqui na história do Rio, Deodoro da Fonseca era um alagoano, Graciliano Ramos, que... Nasceu na cidade de Palmeira dos Índios. Exato. Ele nasceu em Quebrangulo, mas foi prefeito em Palmeira dos Índios. Sabe, meu irmão era o maior frequentador da casa Graciliano Ramos. Eu vivia asmática dentro de casa, não conseguia nem sair de um canto para o outro. Mas as primeiras coisas que eu li, né, por isso que eu nunca tive duelo em relação à esquerda e o cristianismo. Porque as primeiras coisas que eu li com 9 anos de idade, influenciada por meu irmão, né, o meu segundo irmão, era justamente Graciliano Ramos, porque ele lia tudo do velho Graça. E então...
para mim foi muito interessante. Eu que fui criada, né, pelas irmãs holandesas, lendo a Bíblia, vendo a história de luta e libertação de um povo, e ao mesmo tempo lia, né, esse duríssimo comunista chamado Graciliano Ramos, que contava com poucas, mas duras palavras, o sofrimento de um povo. Ah, teve um outro. Então, eu não vou falar de outro carioca, eu não vou falar de um carioca que foi para Alagoas, que foi muito ruim, não vou falar, o Colo que nasceu aqui. Né? Então, agora eu vou dar o troco no bom sentido. Né? Eu nasci lá e vou fazer um belo trabalho, continuar, né, fazendo, se eu tiver a honra de chegar lá, a gente não pode falar em eleição, vou tentar fazer que o Rio de Janeiro se orgulhe, né, de ter uma sorte sertaneja nordestina, como tantos outros, representando esse estado que consegue ser mais belo quando abraça os diferentes. Tem mais beleza nisso do que até nas imensas belezas naturais do Rio. Só para não passar em branco, desculpa, Luiz, João Batista, vocês conhecem a Heloísa, companheira dele durante muitos anos, não sei como vocês estão hoje. Ele, inclusive, assumiu a cadeira de vereador na Câmara, no lugar da Marielle. O Babá, ele é do Pará e atua como professor, engenheiro e também político no Rio. Que, aliás, eu não vejo há muito tempo. Um guerreiro também, um guerreiro. Mas, senadora... Mesmo tendo uma posição diferente da minha em relação à federação, mas respeito profundamente... E é um lutador de grande valor. Mas a gente vai adiantar para o próximo bloco, né, porque o tempo ficou encurtado. Eu queria que a senhora desse a sua projeção. A sua... Oi, senadora? Voltou? Não, sem imagem. Está sem imagem, é. Ele segue sem imagem, sem... Oi. O seu... Voltou. Aí, voltou. Eu queria que a senhora desse a sua projeção. A senhora já falou aí, adiantou. Senadora. Luiz, eu não estou te ouvindo agora. Deixa eu só... É porque... Vamos fazer um intervalo, então, enquanto a senhora reconecta aí, ou ajeita a câmera aí. Vê lá. É para dar um pouquinho de carga, eu tive que tirar o fone. Mas estou aqui. Tá baixo o áudio e a gente tá, tem que girar a imagem para você, né? Vamos fazer um intervalo aqui de um... Virou. Tudo ok? Nos ouve bem? Ouço bem. Eu vou só dar uma cargazinha no celular, porque então, acho que eu tô aqui, mas aí eu volto com o fone de ouvir. Vamos então fazer intervalo, Mangueira. Rapidamente, e a gente volta recarregado, naturalmente, recarregados. São 8 horas e 30 minutos em Campos, com o Folha no Ar, uma pausa rápida, hoje com a Heloísa Helena, ex-senadora por Alagoas e agora pré-candidata a deputada federal pelo estado do Rio de Janeiro, no oferecimento de Proteus Serviços de Saúde e Medicina Ocupacional. Você está ouvindo o Folha no Ar, também com o oferecimento de Unimed, cuidar de você, esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar, 80 anos de tradição em toda a região. E Unicred Norte Lagos, quem conhece, valoriza. Conte com a Unimed Campos para cuidar da sua família. Com planos a partir de R$ 165,15, você garante a nossa infraestrutura completa, profissionais comprometidos, prevenção à saúde, cuidado e muito bem-estar. Contrate o plano Univida Flex coparticipativo para novos clientes de até 5 anos e concorra a uma moto elétrica infantil. Com a Unimed Campos, você pode contar. O mercado de tinta evolui a cada dia. Hoje existe tinta para azulejo, para cabo, para piso, para gesso, para madeira, para isso, para aquilo.
tinta para qualquer coisa. A loja precisa de variedade e especialização. Quem não é do ramo fica tão perdido quanto você. Por isso, procure quem realmente entende de tinta e que esteja capacitado para lhe orientar nesse mar de alternativas. Friaça Tintas, a loja que melhor entende de tintas. Acesse friaça.com.br. Tinta é com quem entende. Friaça Tintas. Guia de desconto, plano de assistência familiar Boa Viagem. Exclusivo.